Alexandre XRE300. Hoje, dia 20 de março de 2020, dia que está sendo gravado o vídeo. Possivelmente vou postar esse vídeo no dia 21 de março, sábado. Cara, a situação no nosso mundo está complicada. Aqui no estado de Pernambuco, a partir de sábado, dia 21, serão fechados os shopping centers, bares e restaurantes e salões de beleza. Só funcionarão supermercados, feiras livres, que são relacionadas à alimentação, e farmácias. O resto, tudo deve fechar. No estado de Pernambuco já tem a contaminação sustentada, que é aquela de pessoa que não viajou para fora do país ou para lugares que tem um foco da doença. E elas se contaminaram, não sabe como foi e contaminam outras pessoas. A hora de ter muito cuidado, muita cautela. Ter menos circulação de pessoas. Mas eu percebi que muita gente tá vivendo como se nada estivesse acontecendo. Sem cuidado nenhum. Eu prevejo coisas não muito agradáveis no futuro próximo. Infelizmente. Tomara que tudo isso seja superdimensionado e não aconteça o que está acontecendo lá no, na Europa. Cerca de mais de 400 baixas por dia, só na Itália. Se você observar o movimento de carros na estrada, tá bem movimentado aqui. Essa BR-408, normalmente ela não é tão movimentada. Lá no meu trabalho, só foram dispensáveis, né, que pode pedir dispensa quem tiver maior de 65 anos ou tiverem alguns tipos de doenças, como asma, câncer, diabetes e outras doenças lá. Aí pode pedir afastamento para ficar isolado em casa. Como eu não tenho nada disso, ainda não tenho direito de me afastar. Ou seja, teoricamente eu posso contrair a doença sem ir para a terra de pé junto. Mas só quem vai dizer é lá em cima.
chegou agora, meu nome é Alexandre, o nome do canal é Alexandre XRE300. Estou falando de Pernambuco, Brasil. Aqui no estado já tem vários casos confirmados da doença, a Covid-19. E até hoje, dia 23, nenhum óbito ainda aqui no estado de Pernambuco. E você? Está se cuidando? Lavando as mãos com frequência? Não tocando nos olhos, na boca, no nariz? Sempre que você for se alimentar, ou antes de escovar os dentes, até mesmo antes de tomar banho, lave as mãos. O sabão com álcool gel que tiver disponível. Álcool gel quase meio minuto e com sabão um minuto. O procedimento de lavar a mão. E também tem o afastamento social, né? Social presencial. Você não deve se afastar das pessoas 100%, né? Você pelo menos manter contato virtual, né? Mas o presencial só com as pessoas de casa. E se não estiverem contaminadas, né? com sintomas da doença. Chegaram na Itália médicos chineses. E os médicos se espantaram quando chegaram lá na Itália. Eles disseram: ué, tem muita gente na rua. Desse jeito não vai resolver. E realmente, na Itália, o pessoal não levou muito a sério. E ainda não está levando muito a sério. E o número de mortes já ultrapassou o número de mortes na China. Detalhe, a China tem a população 23 vezes maior do que a Itália. Mas tem menos mortes lá, porque eles foram mais rigorosos no controle. Após descobrir os problemas. Viu aí o pessoal avançando no sinal vermelho? Ou seja, vida normal, né? É bronca, meu amigo. Pessoal de hoje em dia, que é pouco estudado, eles não sabem nem o que foi um dia uma pandemia.
Eles não sabem o que foi, por exemplo, a peste negra e outras doenças aí do passado que dizimaram metade da população do planeta. Se cuide, cuide da sua família. Siga os procedimentos que o Ministério da Saúde adverte. Valeu, muito obrigado por acompanhar o canal. E até mais. Fui.